homem, não. Eu meio que pego uns 10 quilos em cima de tu, viu? Foi daquele. Manda um abraço pro meu querido Antônio Filho aí, Antonina do Norte. Abraço, meu filho. Robertinho do Ibatu! Cadê a galinha que viu, Robertinho? Abraço grande, meu querido Zeninho. Abraço a todo mundo do Espolo. Vamos nós, a turma toda. Viana? Vamos pro intervalo. O Zé do Fogo tá vindo aí, tá bem? Tá por aí, já tá bom aí. Tu tem uma curriola boa, né? Tá se arrumando. Tá se arrumando. Desde que chegou aqui 10 horas da manhã, começou a se arrumar. Pois é. Vamos pro intervalo, a gente volta, cagar. Viana, eu queria muito trabalho, porque eu tô todo mundo dizendo qualquer coisa. Pode ter, vamos lá, vamos pro Forró. Vai, puxa aí. Intervalo, chama. Vai.